é mais proibido. Você não tem onde usar, rapaz. Pra que você vai investir dinheiro nisso, rapaz? Deixa de ser besta. Agora o povo olha você com todo esse som automotivo. E aí você fala que tá liso, que tá duro. Quem vai acreditar que você tá liso, rapaz? E o pior é que você tá liso sim, né? Porque você gastou todo o seu dinheiro no som. Então você tem todo esse som. E aí você gastou seu dinheiro. E o pessoal pensa que você tá liso.